Eita, galera, começamos mal, né? Já perdemos o primeiro minigame. Vamos lá. É uma série com vários minigames que a gente vai fazer aqui. Eu tô jogando no modo difícil. Vamos ver esse minigame aqui, galera, que eu acho muito legal. Ele, ó. Do golfinho. A gente tem que ir pegando esses anéis. E quem pegar mais, vence. Que vale 3 pontos. Já vencemos o minigame, hein? Muito bom. Já foi 2 minigames, perdemos um e vencemos outro. Eu vou trazer sempre gameplay, galera, de jogos de Mario Party. Eu vou trazer minigames aleatório, mas eu vou trazer sempre todos os minigames aqui pra vocês, né? A gente tem minigame do Bowser Jr. Esse aqui é o de sorte, vamos ver nesse aqui de sorte. Quem escolher a porta errada, perde. Start! Galera, meninos versus meninas, deu um empate, né? Eu e a Daisy, ele foi escolhendo a mesma porta no final. Eu achei que eu nem ia vencer, não, mas foi muito bom. A Peach foi a primeira a ser eliminada e vamos lá escolher agora outro minigame. Deixa eu ver o que eu vou escolher, galera. Muito minigame massa. Esse aqui, ó. Quem chegar primeiro lá em cima vence. Muito top também. E tem que ter cuidado, porque se cair, complica. A gente tem que pular nesses bloquinhos aí bem pequenininho. Start! Vencemos aí o minigame, chegamos, não cometemos nenhum vacilo, não caímos, porque senão a gente volta tudo novamente. Então em segundo lugar a gente veio o Luigi, em terceiro lugar tem a Princesa Peach, e em último lugar ficou a Daisy. Aí, a gente começou muito mal no primeiro minigame lá perdendo, mas a gente conseguiu aí dar a volta por cima e já estamos ganhando no modo difícil, viu pessoal? O modo difícil é um pouco mais complicado. Vamos aqui essa corrida nas alturas. Só pode cair 3 vezes aqui, galera. Nós só temos 3 corações. Quem cair 3 vezes já está eliminado. Vence quem chegar primeiro na linha de chegada. Start! Vencemos e com detalhe, né? Nós não caímos nenhuma vez. Vocês observaram, o Luigi perdeu 2 corações, a Peach perdeu 1 e a Daisy perdeu 1. A gente fez aí uma corrida impecável.
Sem cometer nenhum vacilo. E agora a gente já vai para o próximo minigame. Nós temos também minigame de chefão. Deixa eu escolher o um minigame aqui, ó. Boss Battle. Minigame de chefão. Tem muito minigame muito legal, divertido. Eu vou nesse aqui, galera. Blooper. A gente tem que meter bala no blooper. Quem, e apesar de ser todos contra o chefão, vence quem causar mais dano no chefão. Start! Deu pitch, galera. Eu fiz 13 pontos, mas a pitch fez 13 pontos. Só que quem acerta o último dano no chefão acaba ganhando ponto extra. Então, nesse caso aí, a pitch ganhou. Ela fechou com 16, eu com 13, a Daisy com 12 e o Luigi com 12. Bem que foi muito disputado. O que fez a diferença aqui no caso foi o golpe final, né, que a gente chama de golpe de misericórdia, em que ela acertou aí o chefão. Mas a maioria dos minigames nós estamos vencendo. Deixa eu ver aqui. Eu vou escolher, sabe o que, galera? O minigame do Bowser Jr. também, que eu gosto muito. Esse aqui, ó. Tem que ter muita coordenação motora para esse minigame. Tem que alcançar ele antes de chegar na linha de chegada. Start! Vamos escolher esse aqui agora, galera, no Airship Central. Quem chegar primeiro lá vence. E aí, galera, vencemos. Pessoal, foi nas últimas, porque não levei uma queda. A gente se atrasa, mas a gente conseguiu vencer. O Bowser Jr. ele é apelador. Dois minigames que a gente foi com o Bowser Jr. E nos dois minigames nós vencemos. Eu vou agora, já que eu tô com fome, pessoal, eu vou já jantar. Um minigame muito legal que é esse aqui, ó. Um minigame de comida. Vocês já imaginaram aí uma pizza dessa aqui, ó, na vida real, hein? Pizza Me Mario. Start. Eu tenho que colocar calabresa em todos os as fatias de pizza. Tô armado. Venci. Galera, venci o minigame da pizza. E é isso aí, pessoal, nós vamos para o nosso vídeo por aqui. Eu queria agradecer a todos vocês que assistiram. Eu aguardo vocês no próximo vídeo com mais gameplay aqui de Jogos do Mario. Valeu, fui!